Neste retorno às aulas presenciais, toda a comunidade das escolas municipais de Veranópolis está mobilizada no combate ao coronavírus. Muitas vezes o cotidiano não é fácil, mas nossas ações são pensadas na segurança e bem-estar de nossas crianças, alunos, professores, profissionais da educação e famílias. Para que tudo isso funcione da melhor forma possível, nos bastidores da educação, estamos todos empenhados em mantendo os ambientes higienizados e arejados para o recebimento dos educandos. Dentro dos protocolos de segurança, logo na chegada, os alunos são acolhidos por profissionais devidamente equipados, seguindo rigorosamente as normas de segurança, medição da temperatura, álcool gel nas mãos e nas mochilas. Tudo pronto para o início das aulas. Em cada sala de aula é observada a capacidade máxima de pessoas, bem como as necessárias trocas de máscaras dos alunos. Nos refeitórios, marcações definem onde cada criança pode sentar. Tudo para que possamos manter as escolas abertas. Para quem está em casa, o uso de plataformas e tecnologias auxilia o processo de aprendizagem. É a educação acontecendo para todos. A Secretaria Municipal de Educação, Esportes, Lazer e Juventude reforça a importância de estarmos todos juntos nos cuidados ao combate do coronavírus. Queremos as nossas escolas abertas. E você?